Respira fundo por um instante. Antes de qualquer coisa, deixa-se eu te dizer algo importante. Hoje a gente começa com uma frase simples, mas o objetivo não é ficar nela. O objetivo é chegar num ponto onde viver bem parece natural, onde essa ideia não gera tensão, não gera culpa, não gera discussão interna. Então, por alguns minutos, não tenta entender, não tenta avaliar se está funcionando, não tenta fazer certo, apenas escuta e se permite sentir o que for possível agora. Se puder, fecha os olhos, relaxa os ombros, solta o ar devagar e lembra disso enquanto escuta. Você não está pedindo nada, você não está implorando nada, você está apenas se permitindo reconhecer algo. Vamos começar. Eu mereço viver bem. Eu digo isso com calma, sem pressa, sem a necessidade de convencer ninguém, nem a mim. Eu mereço viver bem. E enquanto eu repito essa frase, eu deixo essa ideia sair da cabeça e descer para o corpo. Eu não preciso imaginar cenas, não preciso visualizar nada complexo. Apenas sentir como se um peso antigo começasse, pouco a pouco, a se soltar. Eu mereço viver bem. Não porque eu fiz tudo certo, não porque eu nunca falhei, não porque eu fui perfeito, mas porque existir já é suficiente. Eu não precisei fazer nada para merecer respirar. Eu não precisei provar nada para merecer estar aqui. Então eu também não preciso sofrer para justificar uma vida melhor. Eu mereço viver bem. Talvez essa frase ainda soe estranha. Talvez uma parte sua questione. Talvez venha um pensamento dizendo, não é bem assim. E tudo bem, você não precisa brigar com isso. Você não precisa corrigir nada, apenas volta para uma sensação. Eu mereço viver bem. Sente essa frase como um alívio, como se você não precisasse mais se explicar para a vida. Eu mereço viver bem. E quanto mais eu repito isso, mais essa ideia começa a mudar de lugar dentro de mim. No começo ela é só um pensamento. Depois ela vira uma possibilidade, depois uma permissão, depois um estado. Eu começo a perceber que talvez em algum momento da vida eu tenha aprendido a negar coisas boas. Talvez eu tenha aprendido que viver bem é exagero, que descansar é fraqueza, que tranquilidade é coisa rara. Mas agora eu escolho diferente. Eu mereço viver bem. Eu libero a crença de que felicidade precisa ser difícil. Eu libero a ideia de que estar em paz é algo que precisa ser conquistado com dor. Eu não discuto com pensamentos contrários. Eu não tento convencer a mente. Eu apenas volto para o corpo, para a minha respiração, para ser a sensação de estar aqui, agora. Eu mereço viver bem. E essa permissão começa a mudar, aos poucos, a forma como eu me trato no dia a dia, a forma como eu falo comigo em silêncio, a forma como eu me cobro quando erro, a forma como eu me pressiono sem perceber. Eu começo a agir como alguém que merece. Eu me respeito mais nas pequenas escolhas. Eu me escuto mais quando algo não faz sentido. Eu paro de insistir em lugares que me machucam. Eu mereço viver bem. E isso não é arrogância, não é egoísmo, não é excesso. Isso é equilíbrio. É entender que viver bem não tira nada de ninguém, só devolve algo a mim. Eu mereço viver bem. E aos poucos essa frase deixa de ser algo que eu repito. Ela começa a parecer algo que eu lembro, como uma verdade tranquila, como algo familiar, como algo que sempre esteve aqui. Eu mereço viver bem. E quando eu aceito isso, meu corpo aprende que pode relaxar, que não precisa estar sempre em alerta, que não precisa esperar o pior, que não precisa se preparar para perder. Eu sinto mais segurança no agora. Eu mereço viver bem. E nesse estado, as escolhas começam a mudar sem esforço. Eu começo a dizer não sem sentir culpa. Eu começo a dizer sim sem sentir medo. Eu começo a escolher o que me faz bem como algo natural. Eu mereço viver bem. E agora, essa frase já não soa como um desejo distante. Ela soa como reconhecimento. Como se eu estivesse apenas lembrando quem eu sou quando não estou em luta.
Eu respiro e deixo essa sensação se espalhar pelo corpo, pelo peito, pelos ombros, pelo abdômen. Eu mereço viver bem e quanto mais eu fico nesse estado, menos eu preciso convencer a mente, porque o corpo já entendeu e quando o corpo entende, a vida começa a se acompanhar. O descanso parece mais permitido, as oportunidades parecem menos ameaçadoras, a alegria parece menos proibida. Eu mereço viver bem, e viver bem deixa de ser algo que eu corro atrás, passa a ser algo que eu sustento, algo que eu aceito, algo que eu permito. Eu mereço viver bem. Respira fundo mais uma vez, sem pressa, sem expectativa, e deixa essa sensação ficar, como quem não precisa ir para lugar nenhum agora. Se quiser, volte a essa afirmação todos os dias, não para forçar mudança, mas para lembrar, porque quando viver bem se torna natural dentro, o mundo externo começa a refletir isso. Fica com essa sensação, cuida dela, e eu te vejo no próximo vídeo.